Oi pessoal, eu sou a Thalita do canal Dia Fashion e hoje a gente vai mostrar os bastidores do desfile daqui do Espaço Carol Martini para o Design Weekend. O Espaço Carol Martini está participando do Design Weekend essa semana, que é a maior semana de design urbano da América Latina. Nos outros dias já tiveram workshops, oficinas e hoje a gente está fechando o último dia do Design Weekend com o desfile. Daqui a pouco a gente já vai começar e a gente vai mostrar tudo para vocês. O making off, tudo, os bastidores, enfim, acompanhe. Não esquece de seguir a gente, de dar um like, deixa os comentários. Se vocês tiverem alguma dúvida também, a gente responde. E não esquece de seguir a gente.